quarta para sábado é mais na conversa do que propriamente no trabalho, mas a definição da equipe mesmo acontece só amanhã. Carille, tudo bem? Primeira pergunta que eu te faço é saber como que você pensa a respeito da situação que vive o Corinthians hoje. Eu te explico a situação que eu estou dizendo. O seu aproveitamento até aqui é muito bom. Os seus números são muito bons. O Corinthians é eficiente, ganha as partidas, não toma gols, né? Há muito tempo a gente não via a defesa sólida, respeitada, como a gente está vendo com você. Mas ao mesmo tempo, a gente vê o torcedor indo pouco na arena e o torcedor que vai chia, vaia, né? Reclama. Queria saber de você, como é que você enxerga isso? Como que você explica essa situação? A questão de vaiar durante a partida está sendo a minoria, né? No jogo mesmo do Santo André, que nós perdemos de 2 a 0, até o final tomamos 2 a 0 e eu vi a torcida cantando e cantando o tempo todo. E o torcedor corintiano é assim, que vá, que venha, que apoie, que ajude mesmo a equipe durante os 90 minutos e depois, se as coisas não acontecerem como é esperado para todos nós, não só para o torcedor, para todos nós aqui internamente também, que vem, que cobre como tem que ser, sem violência, sem nada mais sério. Mas a questão das críticas, assim, ainda durante os 90 minutos, eu estou vendo que ela é muito pouco. E vamos acertando. A parte ofensiva, ela depende mesmo de um tempo maior. A organização defensiva, ela é mais fácil de acertar. Porque destruir é muito melhor, muito mais fácil do que construir. Essa parte ofensiva, aos poucos, elas vão acontecendo. Contra o Novo Horizontino, tivemos menos oportunidade do que o Santo André e ganhamos, né? Futebol é assim. O importante é que são 7 jogos esse ano, com 5 vitórias, um empate e uma derrota, 3 gols tomados. E manter essa consistência, aos poucos a parte ofensiva vai crescer. Você falava, depois do jogo contra o Novo Horizontino, que hoje a grande questão do Corinthians é o entrosamento. E a gente vê hoje no treinamento uma situação que a gente vê se repetindo nos últimos dias. Alguns jogadores já num limite físico ali para ficar com o olho aberto, né? Jogadores, hoje você teve 6 desfalques, se eu não me engano, para o treinamento de hoje, né? Esse tipo de situação complica, atrasa o processo de botar a equipe no jeito que você quer? São problemas. O importante é você ter o elenco todo à sua disposição. Isso é muito importante, independente de quem é titular ou não. E a outra situação é que a gente prepara todos. Todos. O espaço está aberto, início de temporada, todos brigando pelo teu espaço. Mas o ideal, independente de quem vai jogar ou não, é estar dentro de campo para entender aquilo que a gente está pedindo. Fabio, aqui à sua esquerda. Bom dia. Bom dia. Pelo que deu para entender nas suas respostas anteriores, a partir de amanhã o Arana passa a ser o lateral esquerdo titular do Corinthians? Sim. O processo natural era o substituto imediato do Wendel o ano passado. Com a saída do Wendel, ele passa a ser o titular e ter todos os direitos que o Wendel e outros jogadores tiveram em outros períodos. E falando do seu adversário de amanhã, o Aldax, é um time que se movimenta bastante, tem muito jogador que não tem uma posição fixa. Você pensa em fazer uma marcação especial ou não? Estamos programando, foi treinado um pouquinho hoje, estamos programando 2 situações para marcá-los, né? Já enfrentamos muitas vezes, Fernando eu conheço há muito tempo, é meu amigo, excelente treinador, mas o que dá para parabenizar do Aldax, que é um time que põe a bola no chão e procura jogar, né? Isso é bonito para o futebol. Mas já conhecemos bem, estamos trabalhando 2 situações para marcar sob pressão. Carille, eu sei que você não gosta muito de falar sobre coisas que não sejam especificamente o campo, mas é que eu, da ótica que eu vou te colocar, acho que o campo tem a ver com essa outra questão. Na segunda-feira vai ter a votação para saber se dá continuidade ou não ao processo de impeachment do Roberto, né? E a gente sabe como que o resultado dentro de campo, ele influencia muitas outras coisas. Você acha que de alguma forma o resultado de amanhã pode influenciar na votação de segunda? Não, né? Não e não está influenciando. Independente de qualquer coisa, aqui é pressão, perdendo qualquer jogo. Então não muda, estamos tendo bastante tranquilidade para trabalhar aqui. Carille, o adversário é o Aldax, lógico, valem 3 pontos, essa partida vale 3 pontos, a do Palmeiras também vale 3, mas tem Palmeiras no meio de semana. Nós, do lado de cá e propriamente a torcida, a gente já começa a trabalhar, a falar de Palmeiras, é óbvio que está focado no Aldax. Como que você administra isso com os jogadores,
se possível, tentar esquecer o Palmeiras? É possível tentar esquecer, por exemplo, onde já teve jogo do Palmeiras, você deve ter assistido, enfim. Como é que vocês lidam com isso? Porque é um jogo diferente o da outra quarta-feira, você sabe bem disso. Não trazendo essa preocupação, não trazendo já esse clássico, é não falar do Palmeiras, e sim falar do Audax. Não adianta, se a gente tiver um resultado adverso, você vai com uma pressão ainda maior para o jogo contra o Palmeiras. Então, hoje é Audax, acabou o jogo amanhã, por volta das 19 horas, começamos a pensar no Palmeiras. E vou ser muito sincero, não assisti o Palmeiras ontem. Pela correria, fiquei trabalhando em cima do Audax, e a partir de amanhã, depois do jogo, começo a olhar. Osmar, que vai ficar no banco comigo no jogo de quarta-feira, esse sim já está puxando tudo sobre o Palmeiras. Fábio, até em cima dessa pergunta, é claro que amanhã é o Audax, quarta-feira é o Palmeiras. Mas todo o trabalho que foi feito nesse início de ano também foi pensando em chegar no ponto certo no derby, que é o primeiro jogo realmente que a torcida cobra no ano. A gente trabalha para procurar cada jogo. Se fizermos um jogo amanhã bom e principalmente com resultado positivo, as coisas ficam mais tranquilas para quarta-feira. Já estou há muito tempo dentro do clube e sei disso, né? Não trazemos sobre o Palmeiras nada até agora, e sim focar em cima do Audax, que é o nosso próximo jogo. Mas até aqui, o de quarta-feira vai ser o jogo mais importante da sua passagem no comando técnico do Corinthians? Não, o mais importante é amanhã. Fábio, eu sei que vocês não estão querendo estipular uma data para a torcida, até para não criar uma expectativa e depois não acontecer, para a reestreia do Jadson, que é um grande reforço. Eu queria mais te perguntar como é que você está vendo a evolução dos treinos dele aqui. Ontem foi um treino bacana, hoje ele já treinou também já com bola, enfim, sendo aquele coringa, né, que trabalha para os dois times. Como é que está a evolução dele? Ele já perdeu um pouco de peso, ele já ganhou mais ritmo. Como é que você vê o Jadson se aproximando de sua reestreia? Ótimo, muito interessado em melhorar, isso é importante. Ontem já partimos para uma ideia de jogo, 70 metros do campo, para ele já participar, ter uma participação maior. Segunda-feira vamos ter um jogo treino contra o Água Santa, pela manhã, para que ele participe. E mais ou menos em 15 dias, ele estará dentro do campo. Fábio, sobre o Marquinhos, Gabriel e o Giovanni Augusto, o departamento médico te passou alguma previsão? Você conta com os dois contra o Palmeiras ou não? Giovanni Augusto, probabilidade muito grande de estar à disposição, e o Marquinhos, probabilidade ainda de ter que ficar para o jogo de sábado contra o Mirassol. Valeu, eu que agradeço.